André Surak, palmas pra ela, palmas. Sim, olha só isso. Jesus não, Satanás. Eu vou nos assuntos polêmicos. Pode perguntar. Já dei o rabo. Porra, já chupei cacete. Eu sou a pessoa polêmica. É, temos algo em comum. Então. Mato criança. Ah, já chupou cacete? Ah, isso com certeza. Você conheceu o Cristiano Ronaldo como? Nós temos um amigo em comum e ele acabou pegando meu telefone com esse amigo em comum e nós tivemos um relacionamento. Você deu o c*** pra ele? Dei. Tá. Ah, você perguntou? Tirei seu fã. É, fiquei uma semana dolorida. Do é, essa é exclusiva, essa ninguém já me perguntava. Não tem nada mais entrado no assunto que isso. Lógico.